Olá, meu nome é Renato Pereira de Souza, eu sou pesquisador científico do Instituto Adolfo Lutz, do Centro de Laboratório Regional de Taubaté, uma das unidades remotas do Instituto que realiza pesquisa no interior de São Paulo. Nós estamos realizando e trabalhando a pesquisa com viroses emergentes aqui na região do Vale do Paraíba e Litoral Norte, e temos atuado durante a pandemia da Covid em algumas frentes bem interessantes. Temos trabalhado com a epidemiologia direta dos casos, com o diagnóstico diferencial da doença e trabalhado também mapeando os casos e trabalhando com modelagem matemática da prevenção dos casos e modelando a ocorrência deles na região. Nesse sentido, temos desenvolvido modelos matemáticos como o modelo CEIR epidemiológico para prever o avanço dos casos, calcular a taxa de transmissão da doença e fornecer essas informações aos municípios da região para que eles possam tomar as medidas de prevenção e as medidas de isolamento social necessárias a cada situação da pandemia. Também temos trabalhado na descrição epidemiológica da pandemia na região, prevendo o número de casos, modelando o número provável de casos de óbitos, para fornecer ao serviço de saúde local uma previsão para facilitar a prevenção e facilitar também o dimensionamento das necessidades hospitalares e de equipamentos, tanto para as internações como para o atendimento ambulatorial dos casos na região. Temos colaborado com outras instituições regionais para entender o processo de difusão do vírus dentro da região e também para regiões contíguas e estudado também a forma como ele tem sido transmitido dentro das cidades para entender a dinâmica da sua transmissão. Muito obrigado.